Evento da Avery Dennison junto com o pessoal da Rap Tools comemorando o mês Outubro Rosa. Estamos num curso de envelopamento com os materiais da Avery Dennison Supreme Wrapping Film, específicos para envelopamento de veículos. Tecnologia Easy Apply, tecnologia reposicionável e removível a longo prazo sem deixar resíduos de cola. Decidimos unir a força da mulher com a força do material Supreme. Com a ajuda da Larissa, com a ajuda da Marcela, a gente conseguiu juntar essas envelopadoras para realmente mostrar o diferencial. É legal porque a gente trabalha a diversidade, a inclusão das mulheres nesse meio de envelopamento. Existem muitas mulheres envelopadoras e elas são sombra dos homens, dos maridos, que por muitas vezes o cliente não acredita no trabalho dela. E hoje nós estamos aqui no mês de outubro, conscientizando as mulheres sobre a prevenção do câncer. E nós estamos aqui todas reunidas para mais esse evento, só que dessa vez exclusivo para mulheres. A gente mostra que é possível as mulheres sim estar dentro desse mercado e que elas podem sim tanto auxiliar quanto fazer, pôr a mão na massa. Participar desse treinamento foi muito legal, pelo fato de ser mulheres, né? Tá trazendo as mulheres aí pro mercado, onde a gente pode tá entrando nesse mercado aí, que é um mercado hoje visto muito masculino. Então a gente tá trazendo com o nosso jeitinho de ser mais delicado, mais perfeccionista. A gente tá podendo mostrar que a gente também é capaz de tá fazendo um envelopamento automotivo. Para mim, o curso ele foi muito importante, porque eu já trabalho no ramo há muito tempo, mas é algo particular meu que eu precisava adquirir uma autoconfiança na execução dos serviços, sabe? O material ele nos proporciona você ter uma confiança a mais na hora de você estar executando. O material tem muita tecnologia, então isso facilita muito e elas estão amando. Elas estão vendo assim o quanto facilita e deixa tanto mais rápido quanto mais perfeitinho os acabamentos da aplicação do envelopamento. A gente conseguiu aprender técnicas diferenciadas de acabamento. Também o material, né, que ele é de fácil aplicação, ele tem um deslize, produzindo a aplicação com mais agilidade. O melhor de tudo é que você evita o máximo de estar usando o soprador, somente mesmo aquecendo nas partes que mais tem curva e tudo mais. Foi muito importante para mim estar dentro desse curso e aprimorar os meus conhecimentos e pela primeira vez sozinha e conseguir me superar. Sem explicações para a finalização dele, o acabamento dele perfeito. Então, venham conhecer também, ter a oportunidade de ter esse material no veículo de vocês. Eu convido vocês, mulheres envelopadoras, para experimentar e colocar e se desafiar para não só ser uma instaladora ou uma envelopadora, e sim empreender nesse mercado de envelopamento automotivo com a Avery Dennison. Vem para cá!